Sabia que o projeto Balancinho não é ONG, não é entidade, não é caridade, é uma criatividade isso daí. Calma, calma, ó, ó, balançando um pouquinho, calma. Ah, mas isso daí não é ONG, caramba. Você tá achando que é ONG, é por isso que você tá se desacostumando. Se segura firme. Ó, você vai ver que não é ONG, calma. Ó, calma, calma, você vai ver que não é ONG. Calma, você já vai ver que não é ONG. Peraí. Depois que você ver que não é ONG, já vai ficar sossegado. Peraí. Vamos tentar balançar bastante. Se é um balancinho, é pra balançar, Lourenço. Ó. Se é um balancinho, é pra balançar, Lourenço. Aí vai umas tampinhas, umas rolhas pra te distrair, tá? Já vai gostar de ficar no balanço. Logo mais você vai ver que não é ONG. Assim que você perceber que não é ONG, você vai ver, você vai gostar. Tá achando que é ONG, pessoal. Assim mesmo? É porque elas estavam aqui fechadas. Lourenço, eu já falei que o balancinho não é ONG. Fica aí. Falei pra você que não é ONG? Aqui, ó, em cima de você, aqui, ó. Ó, ó, Lourenço. Ó. A hora que você perceber que isso daqui, ó, não é ONG, você vai até comer um pedaço de maçã lá. Lourenço. Lourenço, vem. Vem, Lourenço. Vem, Lourenço, vem, vem, Lourenço, vem.
Lembrando aí pra minha amiga Candy, aqui quando o Lourenço vai dormir, é feito isso daqui, ó. É feito esse processo aqui, ó. Fechado. Com essa manta aqui. Aí o Lourenço fica ali quietinho. Mas ele agora tá se escondendo aqui, né? Ele quer fazer volte para o armário? Volte para o armário. Vem. E agora, volte para o armário. E agora, volte para o armário. Falou, pessoal.